aproveitar para cumprimentar ele e a família, né? Se alguém tiver a mesma intenção, por favor, nos comunique para nós vermos como podemos facilitar, né, essa. Quem achar que não é necessário irmos em comitiva, eu vou em nome do conselho, naturalmente, mas se alguém mais tiver intenção de ir, por favor, nos informe, nós vamos tentar arranjar transporte, né? De qualquer maneira, eu irei lá levando a nossa mensagem, né, ao Andrei, ao nosso gerente e aos seus familiares. E registrar também que uma outra notícia muito triste para nós, para mim particularmente, para ir para a arquitetura brasileira, que anteontem faleceu o nosso colega Pedro Paulo de Melo Saraiva, um arquiteto extremamente importante, né, da história recente da arquitetura brasileira, tanto pelas suas qualidades técnico-profissionais e preocupações sociais, né, no cumprimento das funções como arquiteto, um colega com profundo conhecimento tecnológico, muito detalhista, um dos bastiões assim do modernismo brasileiro, premiado em diversos concursos e jurado, muito conceituado, né? Enfim, um professor muito estimado pelos seus alunos, né? Alguns críticos e todos diziam que ele seria o melhor professor de arquitetura, de projeto, né, de arquitetura no Brasil. E ainda tinha tempo, teve muito tempo durante sua vida, para trabalhar em favor do aperfeiçoamento, né, da nossa prática profissional, tanto no IAB São Paulo, onde ele foi presidente, quanto no Conselho Superior do IAB, onde ele por muitos anos contribuiu nas discussões para o aperfeiçoamento da profissão. Sujeito ameno, trabalhava muito em equipe, fez equipe inclusive com Paulo Mendes da Rocha em alguns projetos e concursos. Enfim, uma perda que nos entristece muito. Vários dos colegas aqui conviveram com o Pedro Paulo, sabem, pela oportunidade, né, de ter convivido com ele, ao que estou me referindo, né, Renato? É uma pessoa realmente formidável, Papito. Então, eu peço um momento de reflexão sobre a partida desse colega e, na sequência, iniciaremos nossa reunião. Mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos
filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada Brasil. Esplêndido ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques tem mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo, o labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Vamos, antes ainda de passar a nossa pauta aqui, quero registrar o aniversário da nossa colaboradora aqui, a Laís, da CPUA, né, assessora da assessoria da CPUA. Eu tinha visto ela chegar por lá, fez uma volta olímpica. Parabéns. Bem, colegas, vamos então à verificação da pauta dessa reunião plenária ordinária, lembrando que esse par de dias divide, né, a plenária ordinária com a plenária ampliada, né, daí temos o dia de hoje um pouco pressionado, né, pelas matérias, e não teremos as comunicações individuais de praxe, né, das comissões. Abriremos um espaço inicial para comunicações gerais, alguns minutos, e, na sequência, iremos à ordem do dia, né? Então, vamos lá. Após a verificação da pauta, a checagem da ata da 56ª reunião plenária ordinária. Depois, um breve espaço para comunicações, para entrarmos na ordem do dia. Item 6.1, informe sobre portaria presidencial que prorroga o prazo de 30 dias, né, para a comissão, prorroga por 30 dias o prazo da comissão que trata da tomada de contas especial no CAU-DF. Tem por origem a presidência. 6.2, projeto de deliberação plenária que aprova a primeira reprogramação ordinária do Plano de Ação do CAU Brasil, exercício 2016, que tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. 6.3, projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar, número 282329 de 2015, do CAU Rio de Janeiro, tem por origem, naturalmente, a Comissão de Ética e Disciplina e terá como relator o colega Renato Nunes. Item 6.4, projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar número 383444 de 2016, do CAU São Paulo, também da Comissão de Ética e Disciplina,
terá como relator o colega Luiz Afonso. Item 6.5, projeto de deliberação plenária de julgamento de processo de fiscalização número 10000071/89 de 2014. Tem interessada a ver ambiente, consultoria e projetos. Do CAU Minas Gerais, Comissão de Exercício Profissional, tendo como relator o colega Luiz Deobrando. Item 6.6, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo de fiscalização número 10000017201 de 2015, interessada Tati Prestação de Serviços, vindo do CAU Minas Gerais. Origem, Comissão de Exercício Profissional, e terá como relator o colega Gonzalo, né, representando o colega Claudemir, provavelmente. Está, né, citado aqui o colega Claudemir, que não está presente, mas o colega Gonzalo Melgar está aqui. Item 6.7, julgamento de processo de fiscalização número 10000017644/2015, interessada Ideal Consultoria e Empreendimentos. Vem do CAU Minas Gerais e tem origem aqui na Comissão de Exercício Profissional, relator o próprio coordenador, colega Hugo Segucci. Item 6.8, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo de fiscalização número 10000017082 de 2015, interessada Vipaer Agrimensura e Topografia, vem do CAU Minas Gerais. Aqui no CAU Brasil tem origem na Comissão de Exercício Profissional, relator o colega Tostes. Item 6.9, projeto de deliberação plenária que homologa registros profissionais diplomados em instituições de ensino estrangeiras. Tem como interessados Veico Edson Áviles Rocabado, Renato Peron, Francisco José de Fuentes Sabatê, Jean-Christophe Kaiser e Maria Flor Macedo de Magalhães, da Comissão de Ensino e Formação. Item 6.10, representação do CAU Brasil para a reunião do Comitê Negociador Birregional nas negociações Mercosul-União Europeia. Tem por origem o Conselho Diretor. Item 6.11, projeto de deliberação plenária que altera o calendário de eventos e reuniões do CAU Brasil. Um breve acerto. Tem por origem também o Conselho Diretor e, com isso, nós encerraremos a reunião. Os colegas estão de acordo com essa ordenação, com esses pontos? Podemos dar partida e iniciar os trabalhos? Então, se todos estão de acordo, vamos então ao item 4, a ata da 56ª reunião plenária ordinária. Né? Peço ao Rodrigo que coloque o texto na tela e pergunto aos colegas se tem alguma contribuição aí para o aperfeiçoamento. Para o aperfeiçoamento. Até a Lana está dizendo que não tem. Cássia também não? Algum dos colegas tem alguma sugestão? Ou podemos considerar... Colega Cássia Abdala. Alô, alô. A linha 480, eu acho que enganaram aí minha cidade. Não é Campo Grande, é Cuiabá. 480. Fala, a conselheira Cássia relatou sobre as ações e vitórias que estão sendo alcançadas em Campo Grande. 487 ali. 487, Campo Grande, Cuiabá. Mas essa aí não tem. Mas a versão que eu estou lendo é a última, já revisada. Existe outra versão? Não, pois é. Vieram duas no meu Dropbox. Uma, a primeira, e a segunda revisada. Eu estou na segunda revisada. E aí a linha não bate com essa. Então, é isso que é a minha pergunta. Se a que eu estou lendo é a correta, revisada, ou se aí é a primeira. Só se tem revisão 2, aí não veio para mim. Eu estou com a revisão 01. Tem 02?
Mas foi só revisão ortográfica, né? Não tem. Tá, tudo bem. Então aí é Cuiabá. Perfeito. Obrigado, Cássia. Alguma outra sugestão? Contribuição? Não? Podemos considerar, então, que a ata está refletindo bem, não é? As discussões e decisões da última reunião. Então, eu peço que coloque na tela o painel de votação. Todos os colegas pegaram o comando. Então, os que aprovam a ata digitam um sim, os que não aprovam dois não, os que se abstêm três. Em regime de votação. Será que está ligado? Travou? Um momentinho, então, colega. Quer reabrir, ô Rodrigo? Só um instantinho. Vai reabrir ali. Vamos aguardar um instantinho. Vamos tentar? Então vamos lá, em regime de votação. Agora está indo. Ceará. Amazonas. Não está. Do Amazonas não está funcionando o objetinho ali. Rio Grande do Norte? Rio Grande do Norte? Também não? Então, só do Amazonas que não funcionou. Paraná não está aí. Aliás, Paraná não está aí. Não está. Do Rio de Janeiro. Então, concluído, conseguiu? Sim, claro. Então, concluída a votação, Amazonas vai ter que declarar porque não funcionou. Por favor, Gonzalo. Sim. Voto aprovado também. Aprovado também. Então, aprovado com 21 votos, sendo que a declaração de voto do Amazonas e 4 abstenções. Então, agradeço aos colegas. Eu peço... Daniela, veja alguém que possa conferir ali o aparelhinho do Amazonas para ver se a bateria, alguma coisa assim, para que possamos, nas próximas votações, termos mais agilidade, né? Então, como disse antes, né, não teremos a comunicação individual por comissão, mas abro a palavra aqui ao plenário para alguma comunicação, né, que os colegas julguem importante trazer ao plenário. Colega Luiz Afonso, na sequência, o colega Sunderland. Bom dia a todos. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. É só para informar os conselheiros que o regimento eleitoral que a comissão já encerrou os trabalhos da revisão com consulta pública, consulta a todos os conselheiros federais, virá para a plenária de setembro para a votação, análise e aprovação do regimento eleitoral. Isso é informe da Comissão Nacional Eleitoral. Obrigado. Obrigado, colega Luiz Afonso. Colega Sunderland. Vai ser bem rápido aqui. É só para falar... O impacto que foi da aprovação dos 2%, né, para os CAUs estaduais e nacional, destinação para assistência técnica, os CAUs estaduais já estão começando, já tendo uma repercussão muito boa para a assistência técnica. Sobre a nossa reunião que tivemos em Campo Grande, também foi bastante proveitosa com os conselheiros estaduais do CAU Mato Grosso do Sul, que a gente teve uma discussão muito boa com a participação da Secretaria de Habitação do Estado, que ela também mostrou bastante interessada nesses recursos, né, para a questão da assistência técnica para a habitação do Estado, e falar sobre o evento que vai ter 9 de setembro em Belém, que vai ser o seminário, o
presidente está convidado, né, para participar, com a participação da Ângela Gordilho, convite também o presidente Gilson Aparante, da CODAB, arquiteto do projeto Canimas 2, patrocinado pelo CalBR, no edital da ATS, Assistência Técnica de Habitação de Interesse Social, no ano passado, e projetos premiados de Assistência Técnica de Habitação de Interesse Social no Pará. É praticamente só isso, para mostrar um pouco do trabalho da CPP no CalBR. Muito obrigado. Obrigado, Sandra. Colega Fernando Diniz. Bom dia a todos. Eu vou falar um brevíssimo relato, só pra, porque eu não pude comparecer na última plenária, eu estava num seminário no exterior, e nós estamos trabalhando na CRI em relação ao fortalecimento da presença da arquitetura brasileira no mundo. Nós tivemos uma reunião com o MIDIC, junto com a ASBEA também, para fornecer ao MIDIC os subsídios para uma reunião que eles tiveram nos Estados Unidos com o Departamento de Comércio norte-americano. Né? Então, há toda uma reorientação do novo governo para restabelecer esses laços com os Estados Unidos e com o mercado comum europeu. Então, por isso que nós participamos dessa reunião. Nós também estamos suprindo o da DNS, o Departamento de Negociação e Serviços do Itamaraty, com elementos também para as negociações com o Peru e com a Colômbia. Temos também estamos trabalhando agora num projeto de capacitação de arquitetos que trabalham em áreas fronteiriças, né, junto com a ASBEA também, para que eles possam atuar nos países, sobretudo com esse novo arranjo, né, com a aprovação do Acordo Marco, particularmente voltado com mais ênfase para os países do Mercosul. Né. Nós também tivemos uma videoconferência com os norte-americanos do EAA sobre a possibilidade de uma realização de um daqueles workshops que eles chamam RUDAT, né, que são de assistência ao design, que eles têm uma tradição, já comentei aqui, há mais de 50 anos que eles fazem isso nos Estados Unidos, e nós estamos avaliando a possibilidade de fazer um aqui no Brasil e um lá, com a presença de arquitetos brasileiros, em um desses eventos nos Estados Unidos. Então, ainda é embrionário, estamos trabalhando nisso. E, terceiro, nós participamos também da reunião da CIAN, né, da reunião executiva. Eu não pude comparecer, que estava nesse mesmo evento também, mas o conselheiro adjunto, a Geraldine, pode explicar um pouco mais o que aconteceu. O Anderson também estava, o vice-presidente também estava representando o CalBR. Você quer esperar? Então, tá bom. O Geraldino está inscrito também, então ele vai abordar o assunto também na manifestação dele. Colega Lana Joubert. Bom, bom dia a todos. A voz hoje está melhor, viu, gente? Eu só queria comunicar que ontem nós fizemos nosso segundo seminário nacional em parceria com os presidentes, né, com o Fórum de Presidentes, e o objetivo desses seminários é essa contribuição, esses documentos que a gente está trabalhando para trabalhar com os candidatos a prefeito, a vereadores, que vão influir nas nossas cidades nos próximos anos, assim como o documento do Habitat. Ontem, o documento foi, todo o seminário foi para que a gente fechasse aquele documento que já foi lido aqui, que amanhã vai ser trazido já sua versão final, porque todos os presidentes estavam presentes, houve contribuições que vieram, inclusive, por escritas, por São Paulo. E a gente contou com duas mesas redondas fantásticas. Uma, na manhã, a gente teve um cientista político, que foi o Lúcio Renault. Tivemos a contribuição ainda de uma... Ela é historiadora, ela fez arquitetura até o quarto ano, mas ela não se formou em arquitetura, ela é historiadora, tem especialização em meio ambiente, que chama-se Silmara Vieira, foi do Ministério do Meio Ambiente, foi secretária nacional, e a contribuição do professor Benny Schwarzberg, que é da UNB, e também teve uma contribuição por um momento no Ministério das Cidades. Então, a gente teve essa mesa que a gente chamou de Planejamento e Governança, e tivemos uma outra mesa redonda fantástica à tarde, que foi uma experiência muito importante, que contamos com a presença da Carla França, que é do BID, que é uma pessoa, que é uma geógrafa, que
trabalha no Brasil inteiro e na América Latina com a questão do financiamento, dos projetos, todos os desafios. É, tivemos a presença do Luiz Alberto Sugahara, que é da Caixa Econômica Federal, que também trabalha nessa linha. Tivemos a presença do Leão Serva e tivemos a presença ainda de duas pessoas da Confederação Nacional dos Municípios e da Federação dos Municípios, o Paulo e a Carla, né? São duas pessoas. Então, foi uma contribuição fantástica. A gente saiu de lá nem sabendo direito como fechar o documento, em que pese o nosso documento está nas linhas gerais, já tocando em todas as questões fundamentais, e isso nos leva a crer que esse documento realmente, é, como a gente defende a questão do Estatuto da Cidade, tem que ser um documento maior, que alinha essas questões, mas que os documentos específicos de cada estado vão ter que conter as suas especificidades, dado que a gente vive num país continental com diferenças continentais. Então, nós não podemos nem falar, por exemplo, que é uma sugestão do cientista político, que uma das questões fundamentais que a gente diminua as distâncias seria a questão da gente estar constantemente trabalhando com a informação e essa informação em tempo real. Isso é muito, vamos dizer assim, é muito visível e muito fácil de entender no estado de São Paulo, mas é muito difícil entender isso lá no Nordeste ou no Norte do país, porque nem só a capital, os outros municípios, e isso foi muito claramente colocado pela Carla, do BID, e pela representante da Confederação Nacional dos Municípios, as dificuldades que eles têm, e 80% dos municípios de comunicação, porque não é tão simples assim. Então, essa territorialidade que a gente tem nesse país não nos permite tomar nenhuma questão como absoluta. A gente tem que ter muitas diretrizes. Claro que algumas diretrizes são absolutas, como, por exemplo, a solicitação de que os municípios se preparem ou que eles tenham quadros técnicos que sejam capazes de trabalhar nos planos, nos projetos. A indicar que os projetos, e isso é uma exigência do BID ou da Caixa Econômica, que os projetos sejam detalhados, que sejam projetos completos, porque, senão, as linhas de financiamento são fechadas. Mas até onde a gente vai e o que é possível a gente trabalhar como recomendação para que os municípios se adequem a essas questões. Amanhã o documento será trazido, será lido em plenária, na plenária ampliada, até porque os presidentes, que todos estavam presentes, estarão aqui. Obrigado, Lana. Colega Geraldine, na sequência, o colega Simão. Bom dia a todos. Complementando aqui a fala do colega Fernando Diniz, nós estivemos, no dia 15 de julho, participando da última reunião do Comitê Executivo da CIAN, que é a Comissão de Integração para Arquitetura, Agrimensura, Geologia e Engenharias para o Mercosul. Isso é um trabalho que já tem mais de 20 anos, e nós aprovamos, no mês de novembro do ano passado, o Acordo Marco. Agora, nós estamos na fase de implementação dos registros temporários. Então, o CalBR tem sido bastante proativo nesse fórum. Nós apresentamos uma proposta de portal que possa operacionalizar o registro temporário e, de alguma forma, e ser integrado com a nossa base do SICAL e também do IGEL. Foi elaborado pela equipe do pessoal da comunicação. E esse material foi disponibilizado para os demais países para poderem analisar e retornar com uma proposta de como vamos fazer isso funcionar, como vamos dividir as despesas, a gestão dessa questão aí que envolve também a TI e a integração com os nossos sistemas. Nós também apresentamos uma proposta de minuta de acordo bilateral,
que já havíamos discutido na CRI, passou aqui pelo plenário, encaminhado para Argentina, Uruguai e Paraguai. Não encaminhamos para a Venezuela porque não encontramos. A Venezuela atualmente está sem interlocutor no âmbito das profissões de serviços do Mercosul. Acho que provavelmente vocês também estão acompanhando aí na imprensa o conflito da Venezuela para assumir a presidência do Mercosul atualmente e o conflito que isso tem causado com o governo brasileiro. Esse modelo de acordo bilateral que o Cal apresentou está sendo analisado para ser usado como referência também para as outras áreas. Então, a área de engenharia, por exemplo, agrimensura e geologia, que não tinha apresentado nenhuma proposta, está estudando para implementar esse mesmo modelo que o Cal utilizou. Da mesma forma como foi feito com o acordo que construímos com a Ordem dos Arquitetos de Portugal. Nós tivemos também, já numa reunião técnica da CEF, realizada agora no mês de agosto, onde participou um representante da Divisão de Temas Educacionais do Itamaraty e três representantes da área interna, da Assessoria Internacional do Ministério da Educação, do MEC. A pauta era a participação do Conselho nos processos de reconhecimento de diplomas, de revalidação de diplomas, especialmente com Portugal, tendo em vista que alguns colegas brasileiros estão enfrentando dificuldades para revalidar seus diplomas, brasileiros, em universidades portuguesas, por conta de uma questão de nomenclatura diferente. A nomenclatura é distinta. Aqui nós emitimos os diplomas às universidades brasileiras como bacharel em arquitetura e urbanismo, e lá na Europa, Portugal usa uma nomenclatura diferente e, em função de uma legislação, de uma diretiva da União Europeia, eles não podem reconhecer o título dessa forma. Então, está havendo um impasse na revalidação dos diplomas para o registro permanente. Não temos problema nenhum com relação ao registro temporário, amparado no acordo da OA, mas algumas instituições, por exemplo, a Universidade de Coimbra, têm solicitado dos egressos de instituições brasileiras que complementem os estudos para poder equivaler ao título de master que eles têm lá. Então, nós estamos trabalhando estritamente com o MEC e o Itamaraty, no caso, a Divisão de Temas Educacionais, para que a gente possa sanar esse problema, que já não é apenas Portugal, passa a ser também uma questão com a União Europeia, porque os colegas do Paraguai também estão enfrentando situações semelhantes com a Espanha. Então, é uma situação que precisa ser solucionada para evitar prejuízos para os nossos colegas. E também apenas comunicar que nós tivemos segunda e terça-feira dessa semana a reunião, mais uma reunião com o comitê, a Comissão Técnica de Harmonização e Interconselhos, com o grupo do Confeia. A reunião aconteceu no Confeia, contou com a presença aqui, além de mim, do colega Renato, conselheiro Renato, a presidente do CAL Minas Gerais, a Vera, o Jefferson Salazar, representando o CEAL, e o nosso colega Luciano Guimarães, do Ceará. Então, essa reunião avançou um pouco mais nas discussões sobre as atribuições e os conflitos que a gente tem enfrentado atualmente no âmbito do Judiciário e também respostas que precisamos trazer ao Ministério Público Federal, em especial no caso em Goiás, em que o CAL já foi citado, para responder a questão das atribuições privativas, especialmente de projeto de arquitetura. Acho que é isso, presidente. Obrigado. Só mais uma questão. Na plenária anterior, nós recebemos algumas manifestações dos colegas sobre denúncias de situações de cursos de arquitetura e urbanismo que estão, por algum motivo ou outro, desrespeitando a legislação. Eu queria reiterar aqui que nos enviassem, porque nós não recebemos na comissão de ensino. E no começo do mês, nós recebemos uma resposta do MEC de denúncias anteriormente encaminhadas. Então, é importante que a gente tenha acesso a essas informações, caso tenha sido observado em algum estado, para que a gente possa formalizar a devida denúncia, embasar legalmente, para poder encaminhar para os órgãos competentes do Ministério da Educação. É isso. Obrigado, presidente. Obrigado, Geraldine. O colega Simão disse que eu gostaria de apresentar uns slides, né, Simão? Alô? Enquanto o Rodrigo coloca lá, eu queria, só antecipando, presidente, me juntar às suas palavras com relação ao colega Pedro Paulo Melo Saraiva, um amigo, de fato, pessoal, né, um
florianopolitano, nascido em 1933, né, que saiu de Florianópolis para estudar no, na escola, no Mackenzie, em 1955, mas que deixou inúmeros amigos, até hoje, né, sempre que nos encontrávamos lá, não só, digamos, tendo Pedro Paulo como um grande arquiteto, mas como um grande cidadão, né, de Florianópolis, um grande amigo de Florianópolis. Deixou também obras importantes como a Assembleia Legislativa, o Tribunal de Justiça, a Ponte Colombo Salles e outras tantas obras importantes representantes do modernismo brasileiro. Né. Então, a minha homenagem também ao colega catarinense, né, de Florianópolis, Pedro Paulo de Mello Saraiva. Nós começamos uma nova fase agora, e aí brincamos um pouquinho na ouvidoria, né, juntando as duas, e temos trabalhado cada vez mais em conjunto, né, um grupo bastante uniforme e ágil, né, passa para uma segunda fase agora. A fase que nós tínhamos de implantar internamente e estruturar começa a nos dar agora resultados, né. Antes nós tínhamos que avançar para propor uma situação nova de avaliação e análise. Eu fiz um breve, com o grupo, um breve enxuto apresentação, em função de que o dia de hoje era muito curto. Portanto, eu peço ao Rodrigo que passe, vamos passando e eu vou dando. Nós estamos estabelecendo e criando um manual de atendimento, então, a partir de agora, estabelecendo padrões, coisas que a gente não tinha até então, pelo histórico desse ano de trabalho, né, e com todas as áreas que nós imaginamos que deva fazer parte desse manual e que será, obviamente, objeto de atuação nos estados brasileiros e no nosso próprio atendimento para criar uma uniformidade, uma unidade, né, de atuação e padrões de excelência que a gente vem buscando implantar. Próximo, por favor. Criamos também lá o atendimento com a URA interativa, então hoje o arquiteto é identificado pelo telefone, daqueles tempos que nós iniciamos aqui conversando, que não sabia nem de onde estava falando, né? Não precisa mais realizar cadastro e é atendido de forma personalizada, né? Então, eu acho que isso aumenta muito o índice de felicidade de quem acessa o nosso sistema hoje, de qualquer parte do país. Por favor, o próximo. Agilizamos. Hoje nós temos um atendimento mais rápido. O arquiteto, de fato, valorizado. Nós, antes de criarmos a RIA, nós levávamos 17 dias no processo. Hoje, nós estamos com 7 dias, média, de todos os processos que nós temos conosco, certo? E que não são poucos, são aos milhares, né? Próximo. O atendimento via chat que eu citei na vez passada, nós estamos tratando só de julho, entre julho e agosto aí, né? Nós aumentamos o nosso atendimento, que não ocorria, esse é um atendimento novo. Esses números são novos, eles se juntam aos que já tínhamos. Ou seja, ao assistirmos os colegas com o chat, nós introduzimos mais atendimento. Então, nós passamos da casa de 11%, né, já com atendimento chat, para, nesse momento, em 25%. Ou seja, cresceu 25% nesse pequeno trecho, desde aquele dia da conversa, né, o atendimento de quem está trabalhando e acessa via um botão e passa a conversar com o atendente, não pelo telefone. Próximo. Hoje já dá para ter um mapa do país, né? Então, assim, se nós olharmos aí, pegarmos três estados como um exemplo, né, temos ali o Rio de Janeiro, São Paulo, a Bahia, né? As reclamações, assim, se nós temos 502 chamadas sobre 10 são sobre atendimento, no caso do Rio de Janeiro, 5 em São Paulo e 4 na Bahia. O que significam esses 5, 10 e 4? São reclamações de que não foram atendidos e etc. Veja, é um número ruim, mas é um número bom, porque esses números vêm sendo reduzidos em função da melhoria do atendimento geral do país. Certo? Próximo, por favor. Uma ouvidoria acessível. Os links da ouvidoria, né, nós tínhamos 4 estados já com o link correto lá no início do mês, no mesmo momento em que nós soltamos o chat, e hoje nós temos 21 sites conectados com todo esse sistema. Né, os 8 que nós temos ainda de diferença, se não me engano, ou quantos que temos de diferença? 5 ou 4, enfim, 6.
já se comprometeram, de certa forma, de imediatamente também entrar no ar, e isso vai, obviamente, vai deixando os números mais corretos. Por favor, o próximo. A disseminação da informação... Posso continuar? São enviados para unidades de referência, ataque, presidentes, conselheiros. Veja, essas informações que nós fazemos através do boletim, né, é uma discussão que tem ocorrido em vários momentos, inclusive ontem no Conselho Diretor foi discutido isso. Quem tiver, obviamente, interesse, porque nós não queremos encharcar a caixa de mensagem dos colegas, mas quem tiver interesse em receber, porque são informações das mais diversas, muitas vezes direcionadas a um segmento ou a outro, né, mas quem tem interesse pode receber todas, entende? E nós podemos abrir todas. Então, eu peço que, entrando em contato com ria@cal.gov.br, vocês podem pedir para que sejam encaminhados todos esses boletins, e assim nós o faremos. Novidades do CICAL, boas práticas, normativos, tudo isso sai por esses boletins, e acho que deve ser introduzido muito mais coisa, como conversei também mais particularmente com a conselheira Gislaine, de que tinha certa angústia com a disseminação de informação de algumas questões que não estavam sendo informadas, de que nós, a partir desse momento, já temos essa posição possível. Objetivo, informar, orientar e formalizar. Próximo, por favor. Outro passo importante, né, numa caminhada um pouco solo, em função de não ter sido absorvido pelo CSC, né, nós começamos uma conversa com os estados, uma conversa extraordinária, eu poderia dizer, porque todos esses estados têm sido receptivos, eu gostaria de citá-los. Pernambuco, São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Todos esses estados, em breve, já estarão, né, se tudo der certo e se Deus quiser e adquirir, né, conectados à ouvidoria RIA, com todo o seu sistema e com todas as informações disponíveis para todos em igual teor, né, e com o controle completo dessas informações e desses sistemas. As diversas direções ou gestões desses órgãos, desses conselhos, ficaram entusiasmados, e muitos deles em estágio mais avançado, outros não, mas caminhando para essa interação, e provavelmente, e estou torcendo, outros tantos, e quem sabe o Brasil inteiro possa estar ligado a esse sistema em breve. Próximo. É isso aí. Obrigado, presidente. Presidente, só queria dizer que me ausento do dia 6 de setembro ao dia 12 de setembro, que pega o feriado 7 de setembro, para representar o Brasil e as Américas na reunião da UIA em Lausanne, na Suíça, obviamente às minhas custas, né, importante que fique registrado, para conversar já pautado sobre a Rio 2020, né, matéria que, inclusive, tem uma relação importante com o Conselho, porque ele é partícipe, né, dessa, digamos, caminhada, e também da questão da introdução da língua portuguesa nas variáveis que foram colocadas para nós, seja pelo Rui Leão, seja pelo Sérgio Magalhães, enfim, né, representando essas questões já com pauta agendada para aquela reunião. Obrigado. Obrigado, Simão. Colega Tostes, por favor. Bom dia a todos. Só comunicar aos demais colegas conselheiros que no dia 16 eu estive representando a Comissão de Política Urbana e Ambiental em Palmas, no segundo seminário chamado Palmas em Foco, Dilemas e Dinâmicas de uma Cidade. Palmas é uma das experiências de cidade planejada pós-Brasília, mas com profundas inquietações em relação aos grandes vazios urbanos que existem nesse lugar. Segundo os estudos atuais, Palmas tem o maior vazio demográfico do Brasil. E, fruto de um processo de especulação, a comissão esteve lá há 40 dias atrás para a realização de um evento, e foi solicitado novamente a participação da comissão nesse evento. Isso é importante porque mostra um pouco essa questão das políticas no Brasil, de como elas são fraturadas, não são integradas, inclusive com o uso de recursos do próprio banco do BID, por exemplo, para áreas que, de alguma forma, não vão resolver totalmente aquele problema. Então, esses debates são importantes porque mostram
também um fator crucial para todos nós, é que aos poucos o CAL vem consolidando essa questão das parcerias com as instituições, por exemplo, OAB, Defensoria Pública, Ministério Público. Isso é muito importante nos eventos do CAL, se ver que aos poucos essas instituições elas estão reconhecendo no CAL esse ente político expressivo e significativo para discutir esses temas. Obrigado. Até para mim, colega, obrigado, Tosh. Colega Maria Elisa. Bom dia a todos. É uma informação rápida do CAL Minas Gerais, que vai promover na semana que vem, exatamente dentro disso que a gente está discutindo, um encontro, um debate público na Assembleia Legislativa, junto com a Comissão de Assuntos Municipais, sobre a relação entre legislação, atuação profissional, focado principalmente nos projetos de lei que estão em tramitação. Esse debate, que vai acontecer no dia 23, vai contar com a presença do Haroldo, não é isso, presidente? E a presença da Lana, que vai estar lá pela CEPUA, né? E aí há uma programação extensa, o professor Flávio Vilaça vai fazer uma palestra, né? A presidente da BEA também vai nos honrar, né? Compondo uma mesa e discutindo, o IAB participa também. Acho que é um caminho de aproximação entre a questão legislativa e o CAL, que é importante, que está sendo traçado por essa gestão. Obrigada. Obrigado, Maria Elisa. Não temos mais inscritos? Alguma comunicação a mais? Não? Então, vou fazer uma comunicação aqui, porque é um assunto que chegou ontem, já após a reunião do Conselho Diretor, que se estendeu muito. A reunião do Conselho Diretor ontem foi até 19h30, né, em função da pauta carregada também. E, na saída da reunião, eu recebi essa informação aqui que eu, vamos dizer, como não comuniquei ontem ao Conselho Diretor, que é quem acompanha esse tipo de problema, né, eu vou comunicar aqui para conhecimento geral, porque é uma notícia boa. De vez em quando chegam notícias boas. Muitos colegas aqui sabem que o CAL Brasil sofreu duas denúncias anônimas, quer dizer, dois conjuntos de denúncias anônimas dirigidas ao Tribunal de Contas da União e ao Ministério Público Federal, né? Foram dois conjuntos de três ou quatro, cada um, denúncias que se referiam à administração do CAL Brasil de uma maneira muito desairosa, né? Para dizer o mínimo, né? E isso abriu processos no Ministério Público, no Tribunal de Contas. O Ministério Público nos encaminhou a informação que tinha recebido a denúncia anônima, dando um prazo de 5 dias para o CAL se manifestar, relativa ao contrato que nós fizemos com a colega Mirna Lobo, num trabalho que está sendo desenvolvido, com a Comissão de Exercício Profissional, que trata do projeto Ethos, né, que é algo de relevante interesse, eu acredito, para os arquitetos brasileiros, e outro sobre o Instituto CAL, que trata da formação dos nossos próprios funcionários e formação continuada, né, que tem a ver com gestão pública, com a progressão por mérito, né, no nosso plano de carreira, né, que estava sendo desenvolvido com a comissão de ensino. Bom, tão logo nós recebemos os questionamentos do Ministério Público e do Tribunal de Contas da União, nós suspendemos unilateralmente o contrato, já que estava sob averiguação, então achamos por bem suspender o contrato até que os fatos fossem esclarecidos. Obviamente, isso trouxe um prejuízo para o contrato, para os arquitetos a quem nós temos que atender, né, na evolução desse projeto Ethos, e para os próprios funcionários do CAL Brasil, né, porque trata também da formação continuada deles, da progressão deles, do aperfeiçoamento dos nossos funcionários, né. Mas nós achamos por bem suspender, respondemos ao Ministério Público no prazo que nos foi dado, de 5 dias, e ao Tribunal de Contas, eles solicitaram que, durante 3 dias,
colocássemos uma sala à disposição deles no CAU Brasil. Durante esses 3 dias, 2 auditores do TCU frequentaram o nosso conselho, né, a sede do nosso conselho, solicitaram uma série de documentos que foram selecionados e entregues aos auditores, solicitaram uma série de informações que foram prestadas pelos nossos funcionários, e aqui eu agradeço a todos, né, citando o nome do Andrei e do Raquelson, que foram os que coordenaram o nosso gerente-geral e o chefe de gabinete, coordenaram essa apresentação de informações, foram firmemente questionados durante 3 dias. No último dia, eu recebi no gabinete os 2 auditores, conversamos ainda um pouco, esclarecemos alguns dos pontos que ainda estavam pendentes, e ficamos aguardando. Isso tem já 3 ou 4 meses, que é o período, inclusive, que a colega Mirna não veio mais às reuniões da Comissão de Exercício Profissional e de Comissão de Ensino, né? E ontem, após a reunião do Conselho Diretor, na saída, eu recebi então essa correspondência do TCU, que, na conclusão, eles informam, né, que conheceram a presente denúncia, né, satisfeitos os requisitos de admissibilidade previstos dos artigos 234 e 235 do Regimento Interno do Tribunal de Contas da União, para, no mérito, considerá-la improcedente. Nos fazem uma sugestão aqui de que adotemos sempre mecanismos de transferência de conhecimento, né, que é o que nos interessa de fato, né, que tudo seja muito aberto, muito acessível a todos, e que os conhecimentos sejam, de fato, transferidos, né. Comunicam, então, solicitam que comuniquemos ao denunciante e ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil a decisão que vier adotada. Então, como era uma denúncia anônima, fica aqui publicamente comunicado, né, ao denunciante, que foi julgada no mérito improcedente. E, por último, determina o arquivamento do processo após essas comunicações. Então, é uma notícia boa, não é? Eu acho que ainda falta o Ministério Público se manifestar também após o. Mas aí vamos solicitar que seja encaminhado também ao Ministério Público esse documento, que eu acho que vai ajudar a esclarecer, né? E, bem, aos que foram responsáveis pela denúncia, eu sugiro que, da próxima vez, que nos procurem diretamente, né, se houver dúvida, né, quer dizer, considerando que tenha sido uma denúncia com a boa intenção de proteger o Conselho contra algum ato deste presidente, né, contra, no sentido contrário ao interesse do Conselho, que da próxima vez procurem diretamente, formalmente ou informalmente, faça uma correspondência, venha diretamente perguntar, se esclarecer sobre qualquer ato que julgarem passível de desconfiança, né, do Conselho. Quer dizer, nossos atos são públicos, né, são regularmente levados ao conhecimento de todos pela página da transparência, né, do portal da transparência e tudo. Mas, se mesmo assim ainda vier a acontecer algum tipo de dúvida sobre o comportamento do presidente ou da administração do CAU Brasil, que, para evitar esse prejuízo, quer dizer, considerando que tenha sido uma denúncia de boa-fé, quer dizer, levou a um prejuízo de mais de 3 meses de interrupção de um trabalho, perturbou uma colega honrada como a Mirna Lobo, né, quer dizer, que ficou atingida e com o risco de ser mal interpretada, né, até pela própria justiça, né, que pode não tomar decisões 100%, com conhecimento de 100% das coisas, então prejudica, perturba a honra das pessoas, né? E, enfim, o CAU Brasil sempre estará à disposição para prestar conta de seus atos diretamente, por meios mais simples, diretos e rápidos, né? Melhor do que perturbar um tribunal que tem tanto o que fazer, né, levar 3 dias de trabalho, mais relatórios extensos, foi ao plenário do TCU,
os juízes, os ministros do TCU tiveram que emitir um acórdão por conta disso. Enfim, é um trabalho que mobiliza muita gente, muitas pessoas, e vamos dizer, e perturba, né? Fundamentalmente, né, o que mais assim, me entristeceu, né, foi, o risco de desonra que uma colega foi submetida. Né? Então, mas, de qualquer maneira, é um bom final aqui, então ficam todos sabendo aqui dessa conclusão, dessa denúncia anônima. Bem, podemos, então, partir para a ordem do dia, né, encerradas as comunicações. Primeiro item, informe sobre a portaria presidencial que prorroga o prazo por 30 dias da comissão do processo de tomada de conta especial do CAUDF. Pode colocar na tela, Rodrigo, por gentileza? Apenas para trazer ao conhecimento dos colegas, né, que a resolução, a deliberação que aprovou essa tomada de contas especial no CAUDF, já previa a possibilidade de prorrogação do prazo. Então, no uso dessa competência delegada pelo plenário à presidência do CAU Brasil e por solicitação da comissão que trata do assunto, emitimos, então, essa... essa é a deliberação anterior, né? Obrigado. Então, por solicitação da comissão, nós emitimos essa portaria prorrogando por mais 30 dias. Eu pergunto ao colega Anderson se tem algo a esclarecer ou informar sobre o assunto, ou se basta a comunicação. Não, presidente, basta a comunicação. A prorrogação foi em função, inclusive, do pedido de prorrogação dos... Né, dos colegas que estão sendo objeto desta portaria, né? Dessa investigação. É só isso. Obrigado, Fernando. Costa, alguma... Não? Tudo bem? Então, é isso. Alguma dúvida do plenário? Alguma solicitação de informação? Não? Podemos passar adiante, então, né? Muito obrigado, Rodrigo. Pode retirar, então, por gentileza. E vamos, então, ao item 6.2. Projeto de deliberação plenária que aprova a primeira reprogramação ordinária do Plano de Ação do CAU Brasil, exercício 2016, que tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. Então, com vocês, colega Anderson, já de pé para a sua apresentação. Bom dia, colegas. O colega Arnaldo que fala que é o physique de rolo, né? Mas é porque eu fico melhor assim, né? Bom de pauta, então, gente, é com relação à reprogramação do nosso plano de ação e orçamento do CAU-BR para 2016. Como vocês sabem, a gente enviou as diretrizes da reprogramação para este orçamento 2016, tanto para o CAU-BR quanto para o CAU dos Estados. Nós tínhamos aí um desafio de reduzir em torno de 5% o nosso orçamento, diante das expectativas de queda de receita, por conta da nossa da situação econômica que o país vem passando. Eu já adianto que nós foi exitoso, né, o esforço de todos em reduzir, das comissões, das áreas técnicas. Foi, inclusive, mais exitoso do que a gente esperava que fosse. Então, transcorreu aí com certa tranquilidade a nossa reprogramação. Eu queria que passasse, por favor. Tem aquele negocinho? Então, vai passando aí, por favor. Vamos lá. Nós vamos ver, então, no dia de hoje, só um sumário rápido. Como de costume, as premissas do mapa estratégico, as destinações, que são os limites, né? E o nosso plano de ação reprogramado, por favor. As premissas, é bem conhecidas dos senhores, revisão, então, para adequação do plano dos projetos de atividades, frente às nossas metas, resultados, né?
para as nossas novas prioridades do Conselho até o fim do ano. Adequação da destinação dos recursos estratégicos face a essas alterações, exclusão ou criações de novos projetos, né, que são necessários, essas modificações no plano estratégico, para que a gente possa modificar o nosso orçamento. Vamos lá? Redução, então, de meta de 5,5% das receitas de arrecadação, que é o que está previsto, né, na forma reestimada de 2016. Incorporação de recursos oriundos do saldo de exercícios anteriores, como receita de capital. Revisão e adequação das destinações estratégicas dos recursos dos limites. São aqueles limites também conhecidos pela gente. É, fiscalização com mínimo de 20%, atendimento aí com mínimo de 10%, os nossos objetivos estratégicos priorizados do CAL também com mínimo de 6% de aplicação, a comunicação com mínimo de 3%, os patrocínios com máximo de 5%, capacitação com mínimo de 2% e máximo de 4%. Despesa com pessoal, o limite máximo de 55% do gasto, né? E a nossa reserva de contingência de 2%. Os limites que a gente vem operacionalizando em todas as programações orçamentárias, em todas as reprogramações orçamentárias, né? Agora, para 2016, com aquela novidade da nossa programação, com a aplicação da Lei de Assistência Técnica, né? Inclusão, então, na programação aprovada do Centro de Serviço Compartilhado, né, com relação ao estudo de gestão do CSC, que a gente já comentou aqui, na ordem de R$ 200 mil, né, a nova fonte de recursos do CalBR, do recebimento aí de R$ 200.512.000, que foi decorrente ao encontro de contras do TAC, 0800, contas que o CalBR pagou anteriormente, e agora os estados estão retornando para o orçamento do CalBR, né. Essas são as duas fontes de entrada de recursos, além das receitas normais que o Conselho vem operacionalizando. É só uma recuperação do nosso mapa estratégico, é sempre bom lembrar, né? Todo o nosso orçamento é baseado no nosso planejamento estratégico, a partir do mapa, e aí se transcorre em planos de ação. Então, uma reprogramação não é só uma reprogramação de valores, uma reprogramação também é uma reprogramação das atividades, né? E todas elas com base no nosso planejamento estratégico. Então, as destinações, esse é um resumo, né, de como é que ficou as destinações a partir da nossa reprogramação. A fiscalização foi reprogramada aí com 40,2, o atendimento com 11,1, a comunicação, então, não mexeu, ficou com 10,7, enfim, na sequência aí, patrocínio saiu de 1,4, foi para 0,6. Os nossos objetivos estratégicos, a partir daquele mapa, de 12 para 17, né, e o restante permaneceu mais ou menos no mesmo lugar. O nosso plano de ação reprogramado, então, compreende 76 iniciativas estratégicas e um recurso no montante de 41,05 milhões, direcionados a 46 projetos, 30 atividades, com esses valores. Variação frente à programação anual, crescimento de uma iniciativa estratégica, dados atuais 75, e uma redução, então, de R$ 957.387, dos atuais R$ 42.007 da nossa programação. Né? Nós tínhamos uma meta de redução de R$ 1,5 milhão, né, mas com a entrada daqueles recursos que eu falei há pouco, essa meta foi reduzida para redução deste valor. Bom, fizemos a partir desse resumo, então, temos aí uns recursos destinados, né, para a nova sede da ordem de R$ 3.043 milhões, ou seja, houve um incremento de R$ 143 mil. O CSC, R$ 9.502 milhões, né, incremento de 2,2. E o aporte do fundo para os CAUF, né, mantido no atual valor de R$ 949.327. Então, não se alterou a proposta do fundo. Esse é só um quadro para mostrar o equilíbrio do orçamento, que a gente sempre busca, né, tanto na programação quanto na reprogramação orçamentária. Então, nós vamos ter receitas no total de R$ 41.049.703 e, obviamente, despesas programadas no mesmo valor.
Saímos de 42,07 para 41,049. Então, o que demonstra o equilíbrio orçamentário. Aqui um detalhamentozinho só das fontes, dos recursos comparativos. As variações, saldo de exercícios anteriores, outras receitas, aplicações financeiras, o RRT, né, que é o que mais impactou na queda aí de 9,6%. Taxas e multas, né, variação da anuidade de pessoa jurídica de 10% também, a menos, né, de pessoa física na ordem de 1,4%. Né. Aqui aí uma abertura sobre como ficou, então, o orçamento das áreas do conselho, das comissões. Essas são as comissões ordinárias. Né. Então, nós saímos de uma programação de... caímos 7,9 na nossa programação atual. Algumas comissões mais, como a Comissão de Ensino e Formação, que reduziu 17,2% do seu orçamento, como a Comissão de Finanças, que reduziu 10,7% do seu orçamento, e as demais comissões com 2,3%, 2,9%, 2,6%. Né? As comissões especiais estão no cômputo total delas, uma redução de 16,8%. Da mesma forma, umas mais e outras menos. Relações internacionais, por exemplo, reduziu 24%, 24,1%. De política urbana ambiental, 23,3%. Já a CPP e a SEM, 8,7%, 3,7% cada uma delas. Né? Aqui já por áreas da estrutura administrativa do CalBR, presidência com redução, então, de 3,7%, com todo o escopo da carga de orçamento que representa a presidência. Né? Gerência geral da mesma forma, quem tem controladoria, gerência administrativa, gerência de financiamento, gerência do CSC. Então, houve um remanejamento de valor. E essa é a apresentação, senhor presidente, com relação à nossa reprogramação. Como eu disse no início, bem simples, tranquila, sem nenhum sobressalto, né? Conseguimos já na primeira rodada atingir o nosso objetivo, além dele, em R$140 mil, para que a gente conseguisse o equilíbrio orçamentário. Então, da redução de R$140 mil que sobrou, nós destinamos na rubrica da sede para isso. Obrigado. Podia botar a deliberação, por favor. Eu vou precisar que amplie um pouquinho aí a letra. Então, colegas, deliberação plenária DPOBR número 057/2016, que aprova a primeira reprogramação orçamentária, reprogramação ordinária do plano de ação e orçamento do CalBR do exercício 2016. Com o primeiro parágrafo de costume, considerando que compete ao plenário do CalBR apreciar e decidir sobre o orçamento do CalBR e suas reformulações orçamentárias, a abertura de créditos suplementares e as transferências de recursos financeiros do CalBR, considerando as diretrizes para a elaboração da reprogramação do plano de ação e orçamento do Cal no exercício 2016 e considerando a deliberação número 48 de 2016 da CPFI, a qual propõe o plenário do CalBR a aprovação da referida reprogramação, deliberou 1. Aprovar a primeira reprogramação ordinária do plano de ação e orçamento do CalBR no exercício 2016 em anexo. É isso, senhor presidente e colegas. Obrigado, colega Anderson, e demais colegas da Comissão de Planejamento e Finanças. Em discussão, a palavra está com o plenário. Alguma solicitação de informação, contribuição, esclarecimento? Criticar, não. Não. Bom, então, não tendo nenhuma contribuição, nenhuma sugestão, então eu peço que coloque
painel de votação, por gentileza. Então, os que aprovam a exposição do colega Anderson digitam 1, a deliberação já apresenta 1, os que não concordam 2, os que se abstêm 3. Então, em regime de votação. Falta alguém? Então, concluída a votação, aprovada, então, por unanimidade. Agradeço a todos, cumprimento os colegas da Comissão de Finanças e devolvo a palavra ao colega Anderson para considerações finais. Bom, primeiro, presidente, agradeço aí o esforço de todos, né? A reprogramação sempre exige um esforço conjunto de todos os colegas, das comissões, principalmente dos seus coordenadores, em reavaliar os seus orçamentos, os seus gastos para o ano. E a confiança também, agradecer a confiança na comissão e em toda a sua equipe técnica que dá o apoio. Muito obrigado, presidente. Vamos ao item 6.2 da pauta, projeto de deliberação plenária que aprova... 6.3, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar número 282329/2015, que vem do CAU do Rio de Janeiro, tem por origem a Comissão de Ética, terá como relator o colega Renato Nunes. Passo a palavra ao colega coordenador da comissão para abrir o trabalho. Por favor, Napoleão. Bom dia a todos os conselheiros e conselheiras. Eu passo a palavra ao relator para estabelecer o relato que foi apresentado, o relatório feito na comissão e aprovado por unanimidade. Então, o relato da comissão. Bom dia a todos. Processo número 2010-500830, protocolo SICAL 28-23-29, em 2015. Histórico. A Câmara de Arquitetura do CREA Rio de Janeiro oficia a interessada, arquiteta e urbanista tal, para se manifestar sobre a denúncia feita contra ela pelo escritório anotação de recebimento recebida em 3 de junho de 2011. Face à não manifestação da interessada, a Câmara de Arquitetura do Rio de Janeiro envia o processo para a Comissão de Ética para análise, dezembro de 2011. Não tendo havido qualquer manifestação e já enviados os processos para o CAU Rio de Janeiro, o processo foi encaminhado para a sede Rio de Janeiro em 9 de 2012. É declarada a revelia da interessada pelo CAU Rio de Janeiro em junho de 2015. Face à inexistência de qualquer manifestação da interessada, a sede Rio de Janeiro, em voto fundamentado, aprovado, determina a aplicação de advertência pública em 13 de 8 de 2015, folhas 227. Em deliberação plenária, o CAU Rio de Janeiro mantém a decisão de censura pública em 8 de 9 de 2015. Foram concedidas, a pedido da interessada, cópias do processo para sua defesa em 22 de 10 de 2015. A interessada junta recurso administrativo pedindo revisão da decisão, alegando que, aspas, o contrato teve seu encerramento em virtude de agressão física perpetrada pelo preposto senhor José Nolasco de Carvalho, que foi condenado na esfera criminal por lesão corporal contra a denunciada, fecha aspas. Alega ainda que foram exaustivamente acostados na ação civil em andamento inúmeros documentos, confusão de datas, grande volume de papel, com o único intuito de confundir os julgadores, e que tal artimanha não logrou êxito, pois foi ele condenado pela agressão física contra a recorrente. Agora aqui por um... Eu quero fazer uma correção na montagem. Termina aqui o histórico. Abre-se um espaço, vem uma análise. Agora é a análise que precisa ser depois corrigida ali.
da análise, considerando-se que a interessada não apresentou nenhuma prova ou certidão desses fatos e não apresentou também qualquer defesa sobre os fatos apontados na denúncia, limitando-se longamente a argumentos de que, na instrução do processo, não teve a oportunidade de ser ouvida, impedida, assim, de exercer as garantias de ampla defesa, e apenas solicita, nesse documento, que poderia ser de esclarecimento quanto às alegações da denúncia, a prescrição do processo. Voto. Face à inexistência de qualquer comprovação sobre o processo criminal no qual a denunciada teria sido vítima de agressão pelo denunciante, e por isso o contrato de trabalho em questão teria sido cancelado, resta manter a decisão do plenário do CAU Rio de Janeiro de aplicação de censura pública à arquiteta e urbanista denunciada. Brasília, 5 de agosto. Conselheiro relator Renato. É isso, senhor presidente. Quer fazer a leitura da deliberação plenária proposta, por favor, Renato? Tenho a deliberação da Câmara. Da Comissão de Ética, podemos ir direto para o plenário, então. Deliberação plenária, DPORB 0057-2016. Aprova os termos da deliberação tal. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1 do artigo 9º do Regimento Geral do CAUBR, reunido ordinariamente em Brasília, no dia 18 de agosto de 2016, após análise do assunto em epígrafe, e, considerando o disposto no inciso 10, artigo 9º da Resolução 33 do CAUBR, Regimento Geral, que determina que compete ao plenário do CAUBR julgar, em grau de recurso, as questões decididas pelos CAU-UF, considerando o disposto no artigo 33 da Resolução 34 do CAUBR, que determina que, da decisão proferida pelo CAU-UF, as partes poderão interpor recurso com efeito suspensivo ao plenário do CAU-BR, considerando o relatório e voto do relator conselheiro Renato Luiz Martins Nunes, referente ao processo ético disciplinar número 2010-500830, protocolo CICAL 28-23-29-2015, proveniente do CAU Rio de Janeiro, e aprovado por unanimidade dos membros da presente Comissão de Ética e Disciplina do CAUBR, por meio da deliberação número 114-216, sede CAUBR, de 5 de agosto de 2016, deliberou 1. Conhecer o recurso do interessado, 2. Aprovar os termos da deliberação número 114-216, sede CAUBR, no sentido de a. negar provimento ao recurso interposto pela denunciada e que mantenha a decisão do plenário do CAU Rio de Janeiro, setembro de 2015, para aplicar a sanção de censura pública. 3. Essa deliberação plenária entra em vigor na data de sua aprovação. Brasília, 18 de agosto. Obrigado, Renato. Em discussão, a palavra está com o plenário. Colega Fábio Galiza. Bom dia a todos. Conselheiro, eu fiquei um pouco em dúvida. Qual seria realmente o crime cometido pela arquiteta? O denunciado, pelo que eu notei, houve uma agressão por parte do denunciado e houve uma desistência do contrato. O processo é longo. E não cabe, no recurso, a gente entrar nos detalhes do processo. Mas, para situar, eu posso dizer o seguinte, é uma arquiteta que foi contratada por uma firma de advocacia para fazer o projeto das instalações internas desse escritório, um escritório grande. E houve uma série de contratempos, extensos contratempos, e eles questionaram a qualidade, houve uma série de denúncias do comportamento operacional da arquiteta, e essa coisa foi até a conclusão da obra. Por um determinado momento, o escritório de advocacia, apontando defeitos, trincas e deficiências na construção, entrou com uma denúncia no Rio de Janeiro.
E essa denúncia não foi atendida. Ela se afastou completamente do assunto e correu o prazo todo, acabou indo por a revelia, foi julgada a revelia. Depois que ela foi, a decisão no plenário do CAU-RJ aplicou uma censura pública, ela juntou, através do seu advogado, uma defesa dizendo que ela não teve condição de terminar porque ela levou umas bordoadas que o sujeito aplicou-lhe. Quer dizer, foi agredida. E que isso deu origem a uma ação criminal, na qual ele foi condenado. E, por isso, ela diz que não teve oportunidade de se defender, embora tenha, o correio tenha tá registrado a entrega da correspondência, e ela também só faz esse tipo de declaração, dizendo das agressões que sofreu, dizendo de que ele foi condenado na justiça, não junta qualquer esclarecimento, enfim, não dá suporte, mínimo suporte, para uma decisão favorável que reverta um quadro que já estava claro por decisão do quadro Rio de Janeiro. Então, a Comissão de Ética entendeu que não havia sustentação para alterar a decisão e mantém a decisão do Rio de Janeiro. O cenário é esse. No caso, a arquiteta ela não junta provas que o defenda do fato, ela só cita a agressão como uma forma de defesa. Exatamente, não se refere a nada em relação à obra, nem coisa alguma. Ok. Obrigado, Fábio. Alguma outra solicitação de esclarecimento, informação, comentário? Não? Então, o assunto está bem entendido, né? Então, vamos... Eu peço ao Rodrigo que coloque o painel de votação para a deliberação do plenário. Então, como de costume, os que acompanham digitam 1, os que não acompanham 2, os que se abstêm 3. Em regime de votação. Sergipe. Concluída a votação, aprovado com 25 votos e 2 abstenções. Muito obrigado, colega Renato. Alguma consideração adicional? Algum comentário adicional? Não? Tudo bem? Tudo bem? Então vamos ao próximo. Colega Maria Elisa. Só um comentário adicional, já que terminamos a votação, para o colega Renato. Eu queria dizer que quando uma mulher denuncia uma agressão, comprovada ou não, eu vou pedir que o conselheiro não use a expressão levou umas bordoadas. Colega Renato. Conselheira, retiro as expressões. Estabelecida, então, a paz. Agradeço a colega Maria Elisa e ao colega Renato, né, que ambos, muito corretamente, deixaram melhor esclarecida a situação. Item 6.4. Vamos lá. 6.4, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar número 383444 de 2016, que vem do CAU São Paulo. Conselheiro, relator será o colega Luiz Afonso. Eu passo a palavra ao colega Napoleão para dar início ao ponto de pauta. Por favor, Napoleão. Sim. Então, também foi outro processo que foi apresentado o relato pelo relator à comissão e foi aprovado por unanimidade o relato. Eu passo a palavra ao relator para que ele apresente a situação do recurso e apresente a deliberação da comissão.
Bom dia, mais uma vez. O processo é o número ED01-2015, protocolo SICAL número 38-34-44-2016 e 28-482-2014. Assunto, processo ético-disciplinar em grau de recurso. Relator Luiz Afonso Marcel de Mello. Relatório e voto. Presente processo trata de denúncia impetrada pelo Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, juízo da primeira vara civil de Itaquera, Alcal, São Paulo, por meio do juiz de direito, aqui denominado denunciante, em desfavor do arquiteto denominado e urbanista denominado denunciado. A denúncia foi motivada por possível utilização de linguajar inadequado em perícia técnica elaborada para a residência térrea unifamiliar. A peça técnica refere-se à descrição de trincas, infiltrações e danos causados pela reforma realizada pela construção vizinha. Em seu documento, o profissional alegou que a construção vizinha de propriedade do senhor Tajado seria clandestina e que não houve respeito ao Código de Edificações do município de São Paulo, não atende às legislações de uso e ocupação de solo, e não havia um responsável técnico ou aprovação da prefeitura. O documento pericial contém informações como valores de indenização para a proprietária, sugestão de valor para mão de obra e materiais para a reforma do imóvel e fixação do custo do laudo pericial. O juiz de direito de Itaquera apresenta despacho desconsiderando o serviço do denunciado por estar incompleto e de linguajar inadequado. Em virtude disso, solicita que o CAU São Paulo se manifeste quanto ao laudo e à postura parcial e supostamente inadequada do profissional, folha 04. É anexada aos autos a perícia realizada pelo denunciado, folha 06 a 29. Em 29 de dezembro de 2014, o protocolo é encaminhado à Comissão de Exercício Profissional do CAU São Paulo, folha 30. O CAU São Paulo responde à solicitação do doutor juiz com ofício datado dia 26 de janeiro de 2015, folhas 32. A CEP CAU São Paulo, em reunião, decidiu pelo envio do processo à Comissão de Ética e Disciplina do CAU São Paulo para análise e parecer, folhas 33. Quinto, em 11 de março de 2015, a conselheira relatora da sede, conselheira Anita Afonso Ferreira Silveira, apresenta relatório e voto sobre a admissibilidade da denúncia, no qual opina que a peça técnica de fato estaria incompleta e tratava-se apenas de uma descrição do que foi visto em loco, sem a constatação técnica dos danos possivelmente causados pela intervenção na construção vizinha. Destaca ainda que, pelo registro fotográfico, a residência objeto da análise encontra-se com risco de desabamento, mas, pelo relatório pericial, não seria possível chegar a conclusão alguma, pois faltariam elementos importantes à tomada de decisão. Considerando o exposto e indício de falta ética, a conselheira relatora vota pela abertura de processo ético disciplinar, folhas 36 e 37. A sede São Paulo aprova por unanimidade o relatório e voto e procede à abertura de processo para apuração de falta ética, folhas 38. Ofício do CAU São Paulo, datado 2 de abril de 2015, encaminhado ao denunciado para ciência e apresentação de defesa no prazo de 15 dias, folha 39. Ofício do CAU São Paulo, na mesma data, encaminhado ao juiz de direito, informando sobre a abertura de processo ético disciplinar para apuração de possível falta, folha 40. O procurador do denunciado apresenta a defesa datada de 20 de abril de 2015, folhas 43 a 48, alega o documento que ainda existe na legislação em vigor, lei número 5.194/66 e número 12.378/2010, qualquer vedação legal para que o arquiteto urbanista, devidamente registrado, trabalhe com parcialidade e defende tal conduta ser inerente à profissão, devido ao seu elevado interesse social humano. Assim, solicita a vista dos autos e inclusão do documento, bem como que a denúncia seja declarada subsistente. O ofício do CAU São Paulo, datado de 3 de agosto de 2015, é encaminhado ao denunciado
para que novamente o profissional tenha ciência e apresente defesa no prazo de 15 dias. Folha 61. O procurador do denunciado manifesta em documento datado 4 de setembro de 2015, no qual reitera a defesa apresentada anteriormente, em 20 de 4 de 2015. Na oportunidade, ressalta que o documento elaborado pelo arquiteto e urbanista Vara Civil de Itaquera não se trata de laudo pericial, apenas de mero parecer com base em dados fornecidos pela então autora do processo judicial, Folha 63. Diante dos documentos coletados na instrução processual, a conselheira relatora da sede de São Paulo apresenta relatório e voto, datado de 14 de setembro de 2015. Em seu relato, a conselheira opina que na defesa do denunciado são apontadas acusações feitas pelo juiz na inicial do processo, que em nada se refere ao conteúdo da peça técnica elaborada ou à condução do processo ético disciplinar. Informa ainda que a norma técnica NBR 1375/96, ao contrário do aludido na defesa, define os parâmetros para a elaboração de laudo pericial de engenharia na construção civil e quais informações devem estar expostas, e o que o documento foi intitulado como perícia técnica realizada em residência terra unifamiliar. Ante o exposto, a conselheira relatora entende que o denunciado infringiu o capítulo 2, regra 321 do Código de Ética e Disciplina do CAUBR, referente às obrigações para o contratante, abaixo de exposto. Assim, votou pela aplicação de advertência reservada ao profissional, folha 64-66, tendo o relatório e voto sido aprovado por unanimidade pela sede de São Paulo em 23 de setembro de 2015, folha 67. A regra 32.1, o arquiteto e urbanista deve assumir serviços profissionais somente quando estiver de posse das habilidades e dos conhecimentos artístico, técnico e científico necessários à satisfação dos compromissos específicos a firmar com o contratante. Ofício do CAU São Paulo, datado 14 de janeiro de 2016, encaminhado ao denunciado para informá-lo sobre a decisão da comissão e notificá-lo para que compareça à sessão plenária reservada do dia 18 de 2016, oportunidade em que o processo seria julgado em primeira instância. Em 18 de fevereiro de 2016, o plenário do CAU São Paulo acordou, por maioria dos votos, 22 votos favoráveis, 18 contrários, acompanhar o parecer da relatora da sede de São Paulo e aplicar a sanção de advertência reservada ao arquiteto denunciado por infração à regra 321, capítulo 3 do Código de Ética e Disciplina do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, referente às obrigações para o contratante, tendo sido denunciado e informado de sua possibilidade de interposição de recurso ao CAUBR, folhas 71 e 72. Ofício do CAU São Paulo, datado de 29 de fevereiro de 2016, é encaminhado ao denunciante para informá-lo sobre a decisão do plenário do CAU São Paulo pela aplicação de advertência reservada, folha 78. O procurador do denunciado apresenta recurso em documento datado em 18 de maio de 2016. O recurso opina que o Código de Ética não foi violado, pois violar as obrigações para o contratante implicaria... O recurso opina que o Código de Ética não violado, pois violar as obrigações para o contratante implicaria em violação ao Código Civil, que regula relações entre particulares, contratante e contratado. O que informa não ter ocorrido e destaca que sequer a reclamação se deu pela contratante, mas por terceiro, Poder Judiciário. Afirma não houve a prova de dano material ou moral à contratante, nem sequer tomou ciência do presente processo ético. Reitera que a parcialidade no exercício das atividades da arquitetura e urbanismo não é proibida e que a peça tida como imprestável pelo denunciante trata de mero parecer técnico e não de laudo. Destaca que o denunciado encontra-se regulamento escrito em seu órgão de classe há mais de 36 anos e durante o período nunca externou qualquer conduta desabonadora. Por fim, informa que o denunciante em despacho saneador firmou entendimento que o parecer técnico, antes formulado pela recorrente, tratava de prova unilateral e, consequentemente, nomeou perito oficial para que assumisse a elaboração do laudo técnico. Assim, requer reconsideração da sanção aplicada, folha 81-86.
anexo o despacho saneador proferido pelo primeiro juiz da primeira vara civil de foro regional de Itaquera, da comarca da capital. Folhas 87 e 89. Ofício do CAU São Paulo, datado de 16 de maio de 2016, encaminhado ao CAU-BR para apreciação do recurso e decisão plenária pelo plenário do CAU-BR, folha 95. No dia 20 de maio de 2016, por meio da sua presidência, recebe presente processo para envio à sede. Em 25 de maio de 2016, o processo é enviado à Comissão de Ética e Disciplina do CAU-BR para análise e parecer. Posto o relato, passo a analisar o recurso. Considerando que quem encaminhou ao CAU São Paulo o documento foi o juiz de direito da primeira vara civil do Foro Regional 7 Itaquera da Comarca São Paulo, para que o CAU São Paulo procedesse à análise de adequação do linguajar e técnica sobre a perícia técnica realizada pelo denunciado, na residência da senhora Maria Flauzina Silviano, para a tomada das providências que entenderem cabíveis. Folhas 04. Considerando que o juiz de direito negou o pedido de antecipação de tutela da senhora Maria Flauzina Silviano, em virtude da perícia realizada pelo denunciado, ter sido considerada parcial e imprestável. Folha 04. Considerando que, em sua defesa, o denunciado ressalta que o documento que consta no processo não é um laudo técnico, sim um mero parecer técnico com base em vistoria feita no imóvel, folha 84. Considerando que o juiz de direito nomeou e intimou como perita a engenheira fulano e tal para que elaborasse o laudo pericial para aquele juízo, folhas 88 e 89. Considerando que nos autos do processo não consta laudo pericial apresentado pela engenheira para confrontação com o documento apresentado pelo denunciado, considerando que não foi apresentada cópia da aprovação da construção do imóvel da senhora Flauzina pela municipalidade, bem como as plantas subscritas por um responsável técnico, presumindo inexiste tais documentos. Ante o exposto, voto pela admissão do recurso apresentado pelo denunciado e por dar-lhe provimento para o fim de afastar a sanção de advertência reservada aplicada pelo plenário do CAU São Paulo e por determinar o arquivamento do referido processo. Brasília, 5 de agosto de 2016, Luiz Afonso Marcel de Mello, conselheiro relator. Lê a deliberação plenária, presidente. Processo número ED05-2015, protocolo SICAL número 38-34-44-2016, 28-84-82-2014. Interessado, sigilo. Julgamento de recurso e processo ético disciplinar. Deliberação plenária DPOR número 057/2016. Aprovo os termos da deliberação número 115/2016 da sede do CAU-BR. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1ª do artigo 9º do Regimento Geral CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília, DF, no dia 18 de agosto de 2016, após análise do assunto em epígrafe, e considerando o disposto no inciso 9º, artigo 9º, da resolução número 33 do CAU-BR, Regimento Geral, que determina que compete ao plenário CAU-BR julgar em grau de recurso as questões decididas pelos CAU-F. Considerando o disposto no artigo 33 da resolução número 34 do CAU-BR, que determina que da decisão proferida pelo CAU-F, as partes poderão interpor recurso com efeito suspensivo ao plenário do CAU-BR e, considerando o relatório e voto do relator, conselheiro Luiz Afonso Marcel de Mello, referente ao processo ético, disciplinar número ED01-2015, protocolo SICAL número 38-34-44/2016 e 20-84-82/2014, proveniente do CAU São Paulo e aprovado por unanimidade dos membros presentes da Comissão de Ética e Disciplina do CAU-BR por meio da deliberação número 115-2016, sede CAU-BR, de 5 de agosto de 2016, deliberou conhecer o recurso do interessado, aprovar os termos da deliberação número 115-2016, sede CAU-BR, no sentido de dar provimento ao recurso interposto pelo denunciado e afastar a sanção de advertência reservada aplicada pelo
plenário do CAU de São Paulo, determinar o arquivamento do referido processo. Essa deliberação plenária entra em vigor na data de sua aprovação. Brasília, DF, 18 de agosto de 2016, Haroldo Piero Vilar de Queiroz, presidente do CAU-BR. Obrigado. Obrigado, colega Luiz Afonso. Em discussão, palavra com o plenário. Colega Fábio Galiza. Bom, eu acredito que a tarja tenha sido botada para garantir o sigilo. No meu entendimento, é desnecessário colocar uma tarja cobrindo o nome do juiz de direito. Ele ocupa aquele cargo exatamente com o conhecimento de todos. Isso aí não acredito que seja válido. É necessário. Outra coisa, a denunciada Maria Frauzina Silvano, ela não deveria estar na tarja, não? Ter sido protegido o nome dela? Ela não é a denunciada. A denunciada é o arquiteto. O item 18 ou 19? Não. A engenheira tá coberta aí. O 18 ou 19? A proprietária. 17. O item 17. Ela não é a denunciada. O denunciado é o arquiteto. Sim, mas eu só não entendi porque a tarja é no juiz de direito e não até na proprietária em si. Ela não quisesse. Porque como é que se diz? O que diz a nossa lei diz o seguinte, que o pedido de sigilo pode ser pedido por duas partes, pelo denunciante e o denunciado. Ela não é nem denunciante, nem é denunciada. O arquiteto só fez um laudo na casa dela. O juiz, ele é denunciante? Denunciante. O juiz? Sim. De direito? De direito. Ok. Ele denunciou para o CAU analisar o linguajar do parecer. Certo? É estranho. Só uma outra coisa aqui, rapidinho. Eu acredito que a gente vai ter muita demanda dessas questões de habilidade, conhecimento e desconhecimento das normas das prefeituras. As prefeituras estão se modernizando e estão cada vez mais fazendo com que os processos de alvará de construção sejam mais rápidos. E isso vai cair nas costas dos arquitetos, que talvez por desconhecimento desses possíveis processos de ética, entendeu? Podem assumir trabalhos sem conhecimento. Entendeu? Então, seria interessante depois a gente fazer um trabalho de divulgação para que os arquitetos possam realmente saber da sua importância e do dever. Tá? Era só isso. Obrigado. Obrigado, Fábio. A sugestão vai ser incluída aí nas nossas preocupações. Aliás, já há uma sugestão oriunda da própria Comissão de Ética, se não me falha a memória, né, sobre a divulgação dessas áreas de atuação todas, né, dos arquitetos e as responsabilidades que as envolvem. Né? Mas, enfim, adicionaremos aqui as nossas preocupações. Colega Gislaine. Conselheiro Luiz Afonso, fiquei com algumas dúvidas com relação a essa questão do linguajar, que eu acho que não vem ao caso ao linguajar em si, mas me parece que há uma denúncia sobre a forma como um colega nosso se manifestou num documento que deveria ser técnico. E a pessoa que está denunciando reclama que não teria havido, na verdade, uma linguagem técnica, e aí eu não sei qual que é o linguajar que está referido. Existe um RRT de laudo técnico nesse processo? Não, esse processo, ele não teve, por exemplo, ele não foi, aquela senhora não contratou o arquiteto. Então, o profissional, na verdade, não foi contratado. Ele fez um serviço que não foi projeto, não foi laudo técnico, ele fez um serviço... Na realidade, ele fez uma vistoria. Ele fez, bom, a vistoria também é motivo, sim, de RRT.
E é motivo de trabalho e é motivo de apresentação de conhecimento técnico, não é? Então, eu acho que antes da gente, enfim, chegar ao desfecho desse processo, eu acho que a gente deveria refletir um pouquinho sobre justamente essa questão. O colega prestou um serviço, tanto é que ele foi denunciado por isso? Não, ele, pelo processo, a dona da casa pede para ele ir lá fazer... Uma vistoria, pois de qualquer jeito. Ele vai lá e faz uma vistoria. Ela usa isso para fazer uma denúncia lá no juiz. Sim. Para brigar com o vizinho. Sim. Ela está acusando que o vizinho, né, por causa da obra do vizinho, estava tendo problema. O juiz, ele não dá antecipação de tutela, ele desconsidera o laudo e ele desconsidera tudo. Ele anula todo esse processo e manda para o CAU saber se aquele linguajar daquela vistoria, daquele laudo, estava correto, só isso. E depois, no próprio recurso da coisa, o juiz não aparece mais. Ele manda para o CAU e esquece. Que e o CAU, ele considera que o linguajar é razoável para um trabalho técnico? Ele cita a norma, mas se você for pegar, é um laudo... Ele não diz que é um laudo técnico, ele fez para ajudar uma colega, uma amiga e tal, e o CAU não diz, ele diz que o laudo que o arquiteto fez não está dentro da NBR, não sei o que, tal, tal, tal. Só que a gente tem que tomar um cuidado, que já aconteceu isso, que quando você leva essas normas brasileiras para uma questão judicial, o juiz, a maioria das vezes, não considera. Porque as normas brasileiras não são leis. Bom, eu sinceramente estou preocupada com o fato da gente ter um colega que prestou lá um serviço de forma informal, vamos dizer assim, e não tecnicamente como deveria, ter sido alvo de denúncia lá por qualquer motivo. A gente prestou um serviço sem ter... o registro da responsabilidade técnica, e deu no que deu. Eu acho que esse processo aí, ele é muito mais profundo do que, na verdade, o que a gente está lendo aqui, e talvez a gente nem tenha elementos para mudar qualquer coisa, mas eu acho que esse processo aí deveria ser visto com outros olhos. Uma contratação que não houve, um RRT que não foi feito, um laudo que não foi técnico, e, enfim... Essa é a minha preocupação com relação a essa prestação de serviço. Eu só estou analisando a parte do... Eu entendi. Esse processo passou pela CEP no CAU São Paulo. Está aqui. E ninguém nem perguntou se tinha um RRT, por exemplo. A CEP simplesmente enviou para a ética. E nós analisamos só essa parte. Em momento algum, alguém perguntou se esse profissional tinha feito um RRT. Ou seja... Eu então, acho que é bem mais grave, então, do que o fato em si. Como a gente só analisa o recurso, né? Ele passou pela CEP. Galícia, o laudo técnico, eu não sei por que o juiz disse. Ele disse que tem trinca, tem infiltrações. E aí, pronto, ele disse que ele não aceitou nada, nem da senhora, nem do denunciado, nada. Simplesmente mandou perguntar se aquele linguajar era correto. É um laudo feito por qualquer profissional e tem infiltrações, trinca, essas coisas. Se o linguajar era correto? Só um momentinho. O CAU São Paulo mandou para a CEP. Né? A CEP enviou para a ética. Né? Aí certo, tudo bem. Aí eles julgaram lá pela ética que, pelo 321... Acontece que não tem nenhuma decisão de CAU São Paulo, nem da CEP, nem da ética, um laudo dizendo que o linguajar era incorreto ou correto. Tá, eu só julguei pelo mérito, porque eles sancionaram o profissional sem ter um documento pericial dizendo se era técnico, se estava certo ou estava errado. Tá, e passou pela CEP, sabe, presidente? Perfeito. Obrigado, colega Luiz Afonso. Pela ordem, o colega Napoleão.
O que eu quero alertar o plenário, do ponto de vista do nosso, da nossa condução do julgamento, é que o que está em votação e o que a comissão aprovou por unanimidade o parecer é o pedido de recurso. Quer dizer, é o que o recorrente, que no caso é o profissional, fez. É, em relação ao processo em si, né, como ele foi conduzido no CAU São Paulo, não é? Quer dizer, não se viu na comissão vício de origem para devolvê-lo. Houve uma deliberação, houve toda uma discussão, encaminhamento, houve uma denúncia, né? Por sinal, o denunciante fez a denúncia, mas, a partir daí, ele também não assumiu, digamos assim, ele não foi a nenhuma audiência no Conselho, como qualquer cidadão denunciante, né? Isso tem sido uma prática nos conselhos que a gente tem que ter cuidado. Quando a denúncia à autoridade judicial, não quer dizer que o cargo da autoridade judicial dispense a participação no processo como denunciante, inclusive indo a audiências como qualquer cidadão denunciante. Então, isso, muitas vezes, quer dizer, quando o CAU não assume de ofício a denúncia, fica uma situação muito complicada, né? Quer dizer, mas o que se entendeu é que o recurso, né, o recurso cabe provimento por conta de que se entendeu que a deliberação, que, aliás, se você observar a deliberação no processo, não foi de unanimidade no plenário do CAU São Paulo, 22-18 votos, foi uma coisa muito, digamos assim, muito polêmica, não é? E que se entendeu que, independentemente das questões, digamos assim, extraéticas que envolve a situação, não é? Quer dizer, nós não podemos, de certa maneira, julgar de novo o que já foi resolvido. E sim, quer dizer, o entendimento da comissão foi de que, segundo o relatório do conselheiro Luiz Afonso, o pedido de recurso era cabível, né, em relação ao que foi, sancionado. Né, ao que foi sancionado. Então, esse é o fato. Agora, é evidente que qualquer membro desse plenário pode pedir vistas a esse processo e apresentar na próxima plenária um segundo relatório. Né? Quer dizer, eu alerto que o recorrente recorre sobre uma sanção que é a sanção de menor peso, digamos assim, de gravidade. Quer dizer, ele sofreu uma advertência reservada. Mesmo assim, ele recorre porque acha que não foi justo, né? Então, mais uma vez coloco, está em discussão. Se algum dos conselheiros ou conselheira do plenário queira pedir vistas ao processo, poderá apresentar no próximo plenário um segundo relatório. Obrigado, Napoleão. Eu queria colocar uma dúvida, apenas uma dúvida, não é opinião, né? Passa a impressão, né, o relato, que houve uma solicitação de um juiz sobre a qualidade de um laudo, que o juiz entendeu como laudo, já que estava colocado como uma componente técnica de um processo judicial. É isso, né? Então, o juiz aparentemente ficou na dúvida e solicitou ao CAU São Paulo uma manifestação sobre a qualidade, vamos dizer, as palavras do processo. O CAU São Paulo, aí sim, de ofício, entendendo, né, que aquilo era uma denúncia ética, vamos dizer, levaria uma denúncia ética, o CAU São Paulo, então, encaminhou a ética, né? Quer dizer, saiu da CEP do CAU São Paulo, voltou para a presidência encaminhou para a ética. Quer dizer, então agiu de ofício, né? Embora não fosse uma denúncia ética, o presidente do CAU São Paulo, após a análise inicial da Comissão de Exercício Profissional, entendeu que se tratava de uma questão ética, enquadrou num artigo e encaminhou para a Comissão de Ética. É isso, né? É isso? Aparentemente é isso, né? A denúncia originalmente não era uma denúncia, era uma solicitação de verificação de algo que não estava qualificado como um laudo. E no CAU São Paulo,
o CAU São Paulo, de ofício, entendeu que, em transformar isso numa denúncia ética, julgou e determinou uma sanção reservada. Então, quer dizer, o polo denunciante é o próprio CAU São Paulo. Não é isso? Não é o juiz, é o denunciante, é o CAU São Paulo agindo de ofício. E houve o julgamento e deliberaram pela sanção de advertência e está sendo proposto a esse plenário afastar essa sanção de advertência e determinar o arquivamento. Em síntese, é isso, colega Luiz Afonso? Então, tá. Obrigado. Então, continuo em discussão. Colega Tostes. É que esse processo lhe traz assim à tona uma reflexão importante. Até onde vai o limite, por exemplo, de um juiz questionar a questão da linguagem ou um laudo técnico? Porque talvez até fuja do propósito pela qual ele está investido da função. Se todos nós formos deter uma coisa, um documento oficial, ele ter problemas de redação, ou seja, graves erros ortográficos, coisas desse tipo que requer ser revisto. Agora, se questionar o teor técnico daquilo que está descrito, ele é uma situação um pouco preocupante, porque se tudo chegar ao conselho relativo a isso, vai ser uma enormidade de documentos para ser avaliado, analisado pela questão de qualquer que seja a comissão. Então, a gente tem que ser muito cuidadoso em relação a essas matérias, de repente, para não ter, gerar até uma intranquilidade para as pessoas. Que terminologias, então, deve estar descrita num documento, num relatório, que incomode as pessoas? Porque passa a ser uma situação de caráter subjetivo e abstrato, na minha avaliação. Eu acho que é o caso que se apresenta nesse processo. A perita que ele nomeou para depois fazer o laudo, ela não apresenta laudo nenhum, não põe documento nenhum. Simplesmente ele enviou o CAU como Napoleão. Nós já temos visto o processo. Quando é algum tipo de autoridade que envia para os CAUs, presidente, eles denunciam lá e nunca mais vão atrás. É só para, principalmente essa área da justiça, ele denuncia lá no CAU, o F, e o CAU que se vire. Eles não vão mais atrás. Parece que eles estão querendo se livrar daquele processo. Obrigado. Obrigado, colega. Colega Ronaldo. Bom dia, conselheiros, presidente. Eu penso que o que a Gislaine traz como uma preocupação não deveria sair dessa plenária, de fato, sem algum encaminhamento. Nós temos um processo ético em julgamento, né, em grau de recurso. Me parece que a questão colocada pelo juiz não caracterizou um desvio ético, mas há a ausência de informação, que eu não sei se é falta de cuidado na instrução do processo, ou a fiscalização necessária que deve acontecer também quando passa no trânsito das comissões, mesmo durante esses processos de análise em plenária. Eu penso que, se fica evidente que falta um documento, que a lei exige que exista, que é um RRT para qualquer procedimento profissional, por favor, por amizade, mas ele precisa existir, a gente já tem uma falha, e há até, eu sei, em outros momentos já discutimos sobre isso aqui, o questionamento se a falta de um RRT não é um desvio ético também. Não pode ser encarado, interpretado também como desvio ético. Então, eu penso que isso torna nebulosa essa votação e, no mínimo, se for esclarecido isso, a gente precisa ter um encaminhamento, no mínimo, a orientação ao CAUF para que esse procedimento possa ser corrigido, possa ser devidamente instruído, para que os processos cheguem mais redondos aqui e nos dê uma condição melhor de análise e de voto seguro. Obrigado, Ronaldo. Uma questão de ordem aqui a ser levantada pelo colega Napoleão. Napoleão? Bom, de certa maneira, o debate é pertinente, né, o assunto suscita dúvidas, mas, na verdade, o que está sendo julgado aqui é o pedido de recurso sobre a denúncia que foi feita. Outros indícios que aparecem de outras possíveis
desvios éticos, né, não fazem parte deste processo. Eles poderiam ser motivo de uma outra denúncia. Poderia ser até um motivo de recomendação deste plenário para que o CAU São Paulo apure, né, possíveis indícios de outra questão que se coloca do ponto de vista ético. Né, isso resolve. Mas é, uma coisa é isso, que pode ser feito como recomendação. Nada impede. Eu acho que é preocupante, é pertinente o plenário se preocupar com isso, e o CAU de São Paulo, no caso, que tem a função de fiscalizar, deve apurar essa situação, né? Esta outra situação. Agora, a primeira situação é a que está sendo atendido o grau de recurso pelo recorrente, não é? E é isso que nós vamos ter que decidir aqui. É isso. Obrigado. Bom, não é bem uma questão de ordem, né? Quer dizer, não, é apenas um esclarecimento que o colega fez, né? Então, não há o que a mesa decidir em termos de ordem. Né? Colega Anderson. Bem, colegas, é de fato assim, é um pouco confuso o limite da nossa... do nosso campo aqui de julgamento a respeito desse processo, né? Eu sempre fico um pouco confuso com relação a isso. Compreendo as ponderações do colega Napoleão, que o que nós estamos julgando é um recurso, mas, no decorrer do relato, a gente percebe outras infrações, né? E que, de fato, precisam ser esclarecidas. E, a partir daí... eu não sei se dá só para julgar efetivamente o recurso sem manifestar voto com relação às outras infrações que passaram. Porque, vejam, até onde eu consegui compreender isso, um juiz de direito resolveu achar o linguajar de um documento escrito, que a ele apresentado foi como se fosse um laudo técnico, inadequado, ou, no mínimo, ficou com a dúvida. E aí ele tem todo o direito do mundo de perguntar quem ele acha que tem que perguntar se aquele linguajar é correto ou não, até para embaçar as suas decisões, né? Como qualquer cidadão, inclusive, né? Ele, inclusive, no investido do poder de julgar, ou nomearia um perito, ou pergunta o conselho, enfim, acha, faz o que ele acha que deve ser feito para dirimir a dúvida dele. Aí essa pergunta chega ao CAU São Paulo, e vai para uma comissão de exercício profissional. Que eu não entendi por quê e se ela achou que aquela atitude do profissional ela concorre contra a ética da profissão. Me parece que ela achou que sim, e encaminhou isso à comissão de ética. Resolvi enquadrar o caso de uma pergunta sobre um laudo técnico como sendo um caso de falta ética. Por sua vez, a comissão de ética avaliou aquela situação, pelo jeito, entendeu que era uma falta ética, essa situação, e enquadrou, o que ensejou num recurso do enquadrado, né? Efetivamente. E é isso que nós estamos julgando aqui. O que me chama a atenção é que a CEP motivou esse enquadramento como sendo ético para encaminhar para a Comissão de Ética de São Paulo, a CEP São Paulo? Então, como é que chegou lá? Primeira coisa. Como é que pode ter chegado lá sem uma motivação? Olha, CEP São Paulo, ou SED São Paulo, vou usar, por favor. Olha, SED São Paulo, esse caso que chegou até a mim por uma pergunta, assim assado, eu acho que é ético. Veja aí se é ético. É assim o negócio? Primeiro problema. Segundo, aí a sede de São Paulo acha que é ético. E o entendimento da nossa sede acha que não é. Porque o parecer vem por liberar o enquadramento que foi feito. O plenário do São Paulo tem sérias dúvidas pela condição da votação. E o que a CEP São Paulo tinha que ver, ela não viu. Olha que maluco. O que a CEP São Paulo tinha, na cara,
óbvio, como obviedade, que era, até onde eu consegui ler pelo relato, não olhei o processo, que era o exercício profissional sem a devida anotação da responsabilidade técnica, ela não viu. Está tudo errado. E aí eu fico pensando se cabe a nós somente olhar para o fato se a decisão da sede de São Paulo foi correta ou não, e pronto. Eu queria um esclarecimento do nosso advogado a respeito desse procedimento, por favor. Doutor Medeiros, está aí? Na ausência do doutor Medeiros, então vou pedir para o doutor Eduardo nos assistir na dúvida colocada. Antes, eu gostaria só de fazer um comentário, viu, enquanto o microfone chega no doutor Eduardo. Veja, um dos pilares que justifica a existência de um conselho é o fato dele ter uma ética específica. Uma profissão tem uma ética específica. Por isso, os plenários desses conselhos, compostos por profissionais de determinada área, se colocam em condição de julgar, porque eles conhecem, os conselheiros conhecem a prática profissional com uma profundidade suficiente para julgar se determinados comportamentos são tecnicamente corretos, eticamente corretos, e, naturalmente, isso tudo fazendo dentro do que a lei recomenda, né, do que a lei recomenda. Mas, vejam, quem deve deliberar sobre um processo ético ou técnico na área da economia são os economistas do plenário do Conselho Federal de Economia. Não é o advogado. Os advogados julgam processos na ordem dos advogados do Brasil, processos éticos ou técnicos, né? Então, quero chamar atenção para esse detalhe, que é fundamental, né, que nesses julgamentos se recorrem aos plenários dos conselhos, seja o estadual, seja o federal, em busca do conhecimento técnico na profissão dos, no caso, arquitetos e urbanistas. Isso é o fundamental. Por isso que vem. Nós não somos advogados nem juízes de direito. Somos arquitetos que estamos observando o procedimento técnico, ético, profissional de colegas para preservar a respeitabilidade, a honorabilidade da profissão, para defender a profissão contra a má prática, a prática ilegal, etc. Naturalmente, contamos com assessoria de advogados e tudo, para que não hajam, vamos dizer, não haja uma palavra mal posta que possa ser utilizada em outro processo que terá outra defesa, outra promotoria, outro tipo de trabalho. Aqui dentro temos que avaliar tecnicamente com os nossos conhecimentos, por isso fomos eleitos, por isso estamos aqui, né? Os colegas estão compreendendo isso, né? Acho que todos nós compreendemos isso, faço isso apenas para sublinhar, né, e, naturalmente, para quem nos assiste, saber que é assim que nós sempre avaliamos e prosseguiremos avaliando os processos sobre exercício profissional, sobre ética, sobre ensino de arquitetura, etc. Já está com o microfone lá? Então, isto posto, passo a palavra para o doutor Eduardo para atender a consulta solicitada. Eu só queria complementar aqui a minha dúvida, assim. Onde é que fica cadê a resposta ao questionamento do Merentíssimo? Né? Onde é que está isso? E eu esclareço aqui, tá, doutor Eduardo, o que eu quero ouvir do senhor é sobre o procedimento, e não efetivamente sobre o mérito da matéria aqui. Aqui decidimos nós, mas eu digo assim, sobre o procedimento, porque chega a este ponto, a sede recomenda avaliação de um pedaço do problema, né, e eu acho que o problema é mais embaixo. O que, do ponto de vista do procedimento, nós podemos considerar, né, além, obviamente, do que a sede, o raciocínio técnico de que a sede nos traz? Que eu acho que tem um pouco a mais sobre isso, né? Por favor, doutor Eduardo. Bom dia, presidente, conselheiros, demais presentes. Bom, o juiz...
os juízes têm essa prerrogativa de representar perante o conselho, os conselhos profissionais de forma geral, até por provimentos do Poder Judiciário, e especificamente em relação à Lei 12.378, pelo disposto no artigo 21. Qualquer autoridade pode representar perante o conselho em relação a uma eventual falta ética. Bom, o juiz ele fez uma representação perante o conselho. Normalmente, representações de autoridades são tomadas como procedimento de ofício perante os conselhos. Né, as autoridades, é muito difícil ter autoridade no polo denunciante e atuando perante o processo. Então, o que é mais usual é que o conselho assuma esse procedimento de ofício, como aconteceu na apuração dessa conduta. O encaminhamento interno foi, primeiro, uma vez apresentada a representação, foi para a CEP, e a CEP entendeu que ali havia uma conduta de caráter ético e encaminhou para a sede. A sede, então, apurou tão somente essa conduta que foi representada pelo juiz e, ao final, concluiu pela aplicação de uma advertência reservada por conta da violação de um dispositivo do Código de Ética. Pois bem, a sede do CAU São Paulo, o recurso veio para o CAU-BR e o CAU-BR ele fica adstrito ao pedido recursal. O que significa isso? Tem que analisar aquilo que foi pedido, e o que ele pediu foi para que não houvesse aplicação da sanção, porque ele entendia indevida. E isso foi apurado, e a sugestão, o encaminhamento de voto é pela aplicação de sanção, certo? Bom, em relação a questões de procedimento, que talvez tenham sido indevidos, o CAU-BR, ao analisar o recurso, ele não pode entrar no mérito, na apreciação de mérito, dessas irregularidades do procedimento. Por quê? Porque no pedido do recurso foi tão somente para analisar a inadequação daquela sanção. Agora, eu entendo que o CAU-BR pode sim recomendar que sejam apuradas ou que sejam analisadas determinadas impropriedades de procedimento ou até mesmo uma eventual infração legal, e isso aí serviria de elemento para a instauração de ofício de um processo no CAU São Paulo. Se me permite, assim, é óbvio que nós não vamos entrar no mérito da irregularidade, assim, nós não vamos conseguir, a partir da análise do recurso, entrar no mérito da irregularidade, porque o irregular aí é quem recursou. Então, ele não ia pedir para a gente julgar a irregularidade dele. Então, assim, tudo bem. Então, versamos aqui o nosso julgamento acerca do que ele pediu recurso. Mas eu acho que isso não nos desobriga, né, analisar todo o histórico do processo, como ele se procedeu, né, e recomendar ou até determinar ao CAU do Estado que avalie aqueles problemas que tem no processo, do qual ele passou completamente por cima. Eu fiquei sem saber no relato disso. Né. É lógico que o relato ele é feito para nos dar a compreensão inteira do problema. Né. Mas eu fiquei sem saber se o juiz foi respondido, o que o CAU respondeu para ele, né. Eu fiquei sem saber se a CEP São Paulo não acha que o fato dele ter prestado um serviço, feito um laudo, escrito qualquer peça que seja, sem emitir um RRT, isso não é infração. Né? Porque pode até considerar assim, ó, essa peça não é peça nenhuma, então não tem por que fazer RRT, mas tem que dizer. Eu fiquei sem saber isso tudo no processo. Então, assim, eu acho que, para o bom andamento das ações do Conselho, eu acho que esse plenário precisa recomendar à CEP do CAU São Paulo, né, que avalie essas questões e que abra um processo administrativo para poder avaliar se o que ele fez foi uma peça, se essa peça tem RRT, né, no minimamente, se o juiz foi informado. Era isso. Obrigado, Andes. Temos alguns inscritos, mas o relator pediu a palavra, ele naturalmente tem precedência. Por favor, Luiz Afonso. O CAU São Paulo respondeu ao juiz, dizendo o seguinte, que tinha sido aberto um processo. Se o CAU...
Não, só respondeu dizendo que tinha sido aberto um processo de ético disciplinar. E ponto. Entendeu? Que foi aberto e deixou por isso. Obrigado, Luiz Afonso. Então, vamos lá. Pela ordem, nós temos inscritos os colegas Gislaine, Wellington e Lana. Não? A Gislaine retira. Então, colega Wellington, na sequência, colega Lana Gilberto. Bom dia a todos. Eu acho que a gente tem que ter aquela preocupação, né? A gente, às vezes, até de dar um croqui de uma planta e a pessoa pegar aquele croqui e construir sem a gente, às vezes, saber. O que pode acontecer também é isso. Ela faz um relato do que está com problema na casa dela, ela pega esse papel e leva para a ação judicial. E, às vezes, nem o arquiteto sabe que isso vai ser uma ação judicial onde que tem que ter um rito melhor, né? Eu acho que isso foi bem visto pela comissão, porque a proprietária que levou esse lado, essa peça, ela mesma não sentiu, não andou contra o arquiteto por estar mal escrita, né? Aquela que não foi utilizada o que ela levou. E o perito, ele tem o seu, o juiz, ele tem o seu próprio perito, que é de confiança, ele, né, que é contraprova. Então, eu acho que ele tem que ter esse cuidado nesse sentido. Muito obrigado. Obrigado, Wellington. Perito, mas o perito não apresentou nada. Ele está nomeado, mas o perito não apresentou. O juiz nomeou o perito, a engenheira e tal. Ela não apresentou nenhum laudo pericial que está aí já dentro do processo. Simplesmente nomeou e ficou por isso. Obrigado, colega Luiz Afonso. Pela ordem, colega Lana Jobé. Bom, gente, algumas questões têm que ser chamadas à ordem. A sede tem que julgar, não é nem um recurso, seja a sede local, seja a sede recursal, BR, ela tem que julgar falta ética. Pronto. Se o processo foi detectado que há indícios de falta de exercício profissional, ou seja, qual for a falta, independente de estar aqui ou não, o que pode ser feito é julgar a falta ética e recomendar, não pode determinar, recomendar que isso volte ao CAU de origem. Por que que tem que ser ao CAU de origem? Mesmo que tenha a falta, que esses indícios fortes sejam de falta de exercício profissional, eu não posso encaminhar à sede do BR, porque já é grau recursal. Eu tenho que voltar ao julgo mérito da falta ética e volto para o CAU de origem. Isso está no nosso... Abre processo de ofício recomendando que o CAU de origem abra um processo de ofício, independente do juiz ter pedido isso ou não, para que se julgue se houve realmente falta, uma outra falta que não é a falta ética, que é uma falta de exercício profissional. Porque, senão, a pessoa pede o recurso, pede a instância recursal. Então, o procedimento tem que ser, se o plenário, se o relator concordar de que ele julgou a falta ética, mas que pode ser feita uma recomendação ao CAU de origem para que abra-se um processo de ofício para julgar os outros indícios, ok, e o plenário concordar. Se não, alguém que não concorda com a finalização do processo tem que pedir vista. Obrigado, Lana. Não temos mais inscritos. A colega Gislaine se inscreve, tem uma proposta. Eu tenho uma proposta. Eu acho que mexer no mérito desse processo não vai resolver nada. Foi julgado eticamente na questão do recurso que foi solicitado, conforme diz aqui a Lana e o próprio advogado disse. Nessa parte, a gente não tem como mexer. Mas é simplesmente fazer uma recomendação que abra devolver ao CAU São Paulo para que abra, então, um processo de ofício e verifique se há existência de outras faltas dentro do processo. É muito simples, é só pedir isso, fazer uma recomendação. E é só por isso que eu não peço vista, porque não vai mudar no mérito esse processo. Nós temos que corrigir a questão processual apenas.
Então, a proposta, Gislane, verifique se seria essa. Seria o C. Inseriu a letra C. Sim. A proposta, né? Inseriu a letra C. Você quer editar? Eu não sei exatamente quais são os termos, mas é, né? Recomendar ao CAU São Paulo a instauração de um processo de fiscalização, um processo de ofício. Para apuração de indícios de falta. Como é que vocês chamam? Infração ao exercício profissional. Eu não tenho certeza se os termos estão corretos, tá? Mas é exatamente isso que eu estou tentando dizer. Isso aí eu acho que resolve a questão no sentido de tentar recuperar algo que não foi cumprido lá dentro do CAU São Paulo, ao meu ver. Recomendar ao CAU São Paulo a instauração de processo. Questão de ordem? Pois não? Então eu interrompo aqui, já termino. A nossa assessora aqui atrás, ela está com dúvida se essa recomendação não seria um item e não ficar como a letra C, porque ela não está. Eu acho que é o item 4. 3 ou 4. É. Tá certo. E vamos ver os termos corretos, então. Seria o 3. Aí o outro passa a 4. Recomendar ao CAU São Paulo a instauração de processo de ofício. Para apuração de indícios de falta ao exercício profissional. É correto assim? Não, falta. Indícios. Não, indícios. Indícios e possíveis é a mesma coisa, gente. Suposta falta. Suposta má prática, enfim. Indício já também não está afirmando, né? Está dizendo que tem indício. Né? Alguma sugestão? Porque o indício ele é constatável, mas o indício por si só não prova que houve o erro. Mas ele existe, então os indícios existem. Eles podem ser de possíveis faltas ou supostas faltas, entende? Mas eles já existem, foram constatados, existem indícios. Então, você está sugerindo colocar depois indícios de suposta falta? Possíveis. De possível falta? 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 Infração ao exercício profissional. O colega Renato? Não seria interessante, então, até para encaminhar isso para São Paulo, esclarecer qual é a nossa dúvida? Não, porque pode voltar como recurso. Né? Pela inexistência de recolhimento da RRT? Não, eles é que têm que procurar. Resolução pouco, nós não podemos ver isso. Nós já vamos. Eu conto para eles. De possível infração. Está só espertinho que não julgaram, mandaram para a gente. Infração ao exercício profissional, está certo, certo isso? Está certo. Está certo. Mas ao exercício profissional, como assim? Infração ao exercício. Não, mas nós não podemos entrar no mérito, nós já vamos estar dizendo qual é a falta. Sim, mas infração ao exercício profissional. É o que analisa na CEP. Não, emissão de RRT. É uma falta ao exercício profissional. Não, exercício profissional é um exercício profissional, você fazer um projeto. A qualquer. Ao correto exercício profissional? Não, é que está uma dúvida aqui sobre a redação. Qual uma palavra aqui? Ao correto procedimento no exercício profissional? Não precisa, porque se a infração já é o incorreto. Bom, então tá. Se vocês concordam, para mim está bem. Então, bem, colegas, eu pergunto aqui ao relator, primeiro, se acolhe a sugestão. Acolho. Acolhe? Está acolhido. Os demais membros da comissão de ética também, plenário. Alguma contribuição a mais ou alguma solicitação de informação?
do tudo. Deve votar. Então, vamos então à deliberação. Eu peço que coloque, Rodrigo, por gentileza, coloque na tela aí o quadro. Rodrigo, não é a Poliana, né? Obrigado, Poliana. Pode colocar na tela os que acompanham o voto com a contribuição do plenário digitam 1, os que não acompanham 2, os que se abstêm 3. Em regime de votação. Segura, aperta e segura. Nada. Amazonas. Está com dificuldade ainda? Amazonas. Minas Gerais, está ausente. Rio Grande do Sul já foi. Rio de Janeiro, também está ausente. Amazonas está com dificuldade ainda, declaro o voto, então. Então, concluído o processo, com 23 votos eletrônicos, uma abstenção, e eu pergunto, então, ao colega do Amazonas, que no, o instrumento não funcionou novamente, declaração de voto. Favorável também. Então, aprovado com 24 votos, e uma abstenção. Eu devolvo a palavra ao relator. Alguma observação complementar? Presidente, eu acho que o debate foi importante. Quando surgem esses processos de ética, que a gente consegue ver outros indícios, e agradecer a confiança dos colegas conselheiros em favor do meu relato. Somente isso. Obrigado, Luiz Afonso. Colega Napoleão, alguma observação a mais? Não? Então, concluído o ponto de pauta, faltam 10 minutos para o meio-dia, eu pergunto ao plenário, podemos suspender a sessão agora e retomar às 14 horas? Podemos, para não entrar num ponto de pauta já no finalzinho da sessão? Então, assim, combinado então, às 14 horas retomamos então a reunião. Muito obrigado.